It really was a Brazilian, like, revolution. Who would have ever thought that was possible? There's always been the guy that just blasts, and Hossoy was that guy forever. O cara já era o cara naquela época. Hey, galera, chama o Hossoy! Hossoy, Hossoy! Guaratinguetá, man, that place was like paradise. A pista de skate São Bernardo, cara, ela era conhecida mundialmente. São Bernardo é outro. Anarquia! Anarquia! Pô, eu quero uma pista, gente, de aniversário, dá uma pista. A Ultra deu a condição do cara treinar num half de madeira. Uma espécie de bola de neve, onde todo mundo começou a andar bem. Coloquei o tail assim, fiz o sinal da cruz e desci. A única coisa que eu pensei foi catar meu skate e subir de novo. Você ia na rua, tinha gente andando de skate. O Jânio resolveu proibir o skate de São Paulo. Até cheguei de atropelar mulheres e crianças. Polícia para quem precisa. Quando eu olhei para os 4, 5 carros de polícia correndo atrás de mim. Vou dar skate não. Queremos o Ibirá. Todo skatista é folgado. Isso da rua de Pinheiro. Pessoas como o Eda e o Mineiro, que são pessoas que gostam de voar alto, tiveram a oportunidade de andar com o Hossoy quando eles tinham 14 anos de idade. Ah, começar a andar de skate e não parar nunca. There's something there across the board that's identifiable with the way that people skate in Brazil.